Nem tô gravando não, pô. É eu contra ele. Quem ganha? Potar, eu não queria potar. Mas tá potado. Vex foi guardar agora, velho, muito tarde. Bagulho doido, não tem. Doideira. Ah, que é isso aqui, velho? Vai tomar no cu. Que você fez isso, Ronaldinho? Não sei, velho. Por um instante eu achei que a gente ia, tá ligado? Mas é pra compensar Jungle Ruim contra Jungle Ruim, entendeu? Não sei, me deu uma... Cara, sei lá, me deu uma energia, tá ligado? Quem é melhor, o Amumu de Ghost ou o Singas de Ghost? Ele já tá lá no top, enfim. O cara é o melhor, com certeza. Cara, que vagabundo, velho. Eu teria pego minha ult ali.
Cara, eu queria roubar a XP do cara ali, velho, mas... Tá nice, tá nice. Ué? De brada? Sou diamante, rapaziada. E eu tô aqui só pela zoeira. Agora eu tô com meu Power Spike. Agora eu tenho manas. Agora eu tenho damages. Agora eu tanto dou dano. Perfeito. Tá, né, o arrombado. Sim, ele também não dá zero damage no meu cara, velho. Tá foda. Acho que o dano do W poderia escalar um pouquinho melhor, velho. Imagina maximizar o W de segundo. Fazer os caras sangrarem. Muitos minions. Aqui é que vem o poder do Amumu, velho. Quando você tá no meio de uma big wave. Perdi. Perdi a catapa, velho. Toma no cu. Cara, um segredinho muito easy de executar, velho. Mas de Amumu você só... Se você puder entrar na frente dos minions assim, igual eu entrei... É muito forte, porque você fica resetando seu E, tá ligado? E aí você vai dar muito dano nos caras, velho. Ixi, tomaram. Tomaram o gank do Singus. Cara, se tiver essa galinha aqui, Deus.
Se liguem nessa play, tá? Ai, mas o Halloween não era autor. Nossa, triste não ter a galinha, mas tudo bem. Pai vai pegar todas as bricks aqui, filhão. Não tô nem aí pra essa treta aí não, rapaziada. Agora vou clinar minha jungle todinha, pá, suave. Porque o jogo tem uma calopsita. Pá. Pra compensar o cabelo que eu não tenho. Parado nesse aronca aqui, velho. O cara nem sabe o que ele tá fazendo ali, tá jogando de brand. Acabou de descobrir as mecânicas do campeão. E é isso. Vou dar recall e depois eu pego o head, velho. Ensinar esse mid ruim nosso aí a jogar, velho. Ah, depois vou ter que dar umas cal pra ele. Tá vendo? Isso aqui é um diamante, velho. O cara ficou brand e não sabe o que o boneco faz. O cara brotar top eu mato ele. É isso. Singa está top. Achei que era o Garen. Tive que smitar, velho. Caralho. Pensei, os caras não tem nada pra me roubar. Singed não tem flash, não dá pra entrar. Na hora que eu vi a ult do Ezevino, eu falei, pimba. Perdi. Thank you.
Vagabunda. Ninguém vai medir, eu vou medir. Já tem o nosso próximo item? Acho que já, hein? Armadurinha aqui, mas eu não vou fazer isso não, viu? Fazer nada de armo agora não. Agora nós vamos pro nosso digníssimo máscara abissal. Os caras param de splitar quando o Trinda vai lá, velho. Ó, quando o Singer vai lá. Fala do Ghost. Ai, cara, eu vou muito de Ghost, é muito broken, velho. Não tem head, não tem nada. Eu quero fazer isso aqui, ó. My God, velho. Sabia que o cara tinha visão, mas porra, eu não via outra cachorra. Mas o Ezezinho ali eu matava, hein? Não quis comer, né? Não quis comer o quezinho. Milão de Goldie. Pior que esse boneco aqui escala pra caralho, velho. É muito chato. O scaling disso. O boneco começa a andar reto depois lá e... foda-se. É aqui que a gente desconta, tá ligado? Bem na catapinha, onde dói mais. Destruiu um inibidor. O aliado foi eliminado.
Até iria Baron, mas tem as pedras do cara aqui, né, velho? Como é que eu vou Baron se eu posso pegar pedra? Se eu posso me tornar um cracudo? E aí, o que, que a gente vai buildar de arma aqui nesse jogo, velho? Esse jogo não tem muito item de arma bom, não. Aqui, não sei, velho. Olha essa porra aí, depois a gente vê. Caramba, a Vexinha tá voltando hard no game, tá de mejaizão. Ele tá louco. Fala do Taylor. O cara não tentou desviar ali. Não, o cara flechou. Não sei, agora eu penso, não sei. Ah, pimba. Caralho, prende dá dano, né, velho? Que boneco. O Mu é muito fácil, velho. Cara, essa karma vai vir aqui, velho. Acho que esse vai ser nosso item de armor. Curaça é meio ruim também, velho. O buraco não fica. Não tem um AD base bom e. Não fica dando muito auto-ataque. É só meia Mumu, velho. Já cancela o knock-up do Baron. Ah, do Dragon. O resto é easy. Caralho, o cara foi pra baixo e subiu.
Pra tomar outro ataque da Jinx. Ah, que cara bom, filho. Caralho. Consegui nem dar dano no cara, consegui alguma coisa e saiu. Caralho, a Vex deu ult instantâneo no meu Zhonya. Mas que porra foi essa, filho? Que Vex jogando, hein? Caralho! Que isso, velho? Cara. Ai.